Vamos nessa! A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani, com o Caio Ribeiro nos comentários para todas as emoções do jogo. E tá todo mundo na expectativa para o jogão de hoje. É Palmeiras contra o Corinthians. Vamos esperar uma boa partida de futebol, disputada na bola e sem confusão. Mandou na buvuca, quero ver. Agarra o goleiro, firme, sem rebote. O árbitro indica a lei da vantagem por ali. Ele viu a falta, mandou seguir. É pra fazer! Ah, queima-roupa sensacional, Caio! E a finalização foi de muito perto, Villani. Ele foi bem demais. Lá vem o escanteio na área. Faz o simples, faz o certo, tira com segurança. Eles se mandam no ataque. Bloqueia o chute. Tem campo, vai conduzindo. Falta! Será que vem cartão? Explodiu na barreira. Sem medo! A marcação cobre poeira. Cruzamento fechado demais, fácil para o goleiro. Sobra campo, dá para avançar. Bola enfiada, que lance! A bola viaja, segunda trave. Tira dali do jeito que dá. Pressão para cima da defesa. Apita o árbitro, é falta. O juiz se aproxima, quero ver. Sobra espaço na ponta, pode descer por ali. Grande roubada na defesa, dentro da área. Deixaram o corredor livre, pode avançar pela ponta. Tenta dali. Sorriso de aeromoça da galera na arquibancada, aberto o placar no clássico. Olha que pancada que ele acertou. Pouca chance para o goleiro defender. Ele pegou forte na bola, sem chance de defesa. Um a zero. Vai recomeçar o jogo. Sabe quem tá vendo a gente agora, Caio? Daniel Perassoli. Alô, chefinho. Da EA Sports lá em Madrid, palmeirense roxo. Vai falar mal do Palmeiras, Caio. Grande Palmeiras. Primeiro deca campeão brasileiro. Uma história cheia de glórias e conquistas. Ganhei mais 5 anos de contrato agora, né, Dani? Liso, escapa da marcação. A zaga afasta dali. Não passa da zaga. Escanteio. Eles vão ganhando e seguem no ataque. Bateu. Bola viaja para a área. Isola de lá na batida do escanteio. Olha só. Cruzamento. Segunda trave. Morre a jogada, não rendeu.
Ignorou a marcação. Cara a cara para empatar. Pega o goleiro. Sensacional. Que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Vilani. A bola veio de muito perto. E ele quase não teve tempo de reagir. Bateu, vem o escanteio na área. Tira a bola, desarma. Olha o corredor por ali. Salva o goleiro, cresce, fecha o gol. Tava vendido, cara a cara, e conseguiu um milagre espetacular. Escanteio, tá na defesa, pressionada. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? O contra-ataque era bom, bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Foi falta, o árbitro, no entanto, dá vantagem. Cruzamento, segunda trave. Mas o goleiro ligado no lance intercepta, fica com o cruzamento. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Vai ganhando o campo. Boa interceptação, pressão no ataque. Pode sair o contra-ataque, olha só. Desce no contra-ataque. Alivia a defesa como dá. Vai pro gol. Passa pertinho, junto ao pé da trave, não entra. Lei da vantagem aplicada, ele volta à origem do lance e sobe o amarelo para ele. Tá muito bem no jogo a arbitragem, Vilani. Tá deixando o jogo correr, mas sem perder o controle da partida. O árbitro prefere deixar o jogo correr, aplica a lei da vantagem, vamos nessa. E recuperou no ataque. Vem descendo em direção ao gol. Não sai o ataque. A bola é da defesa. Reta final do primeiro tempo. Caioba, vão conquistando uma vitória apertada diante da galera em casa. Vilani, ir para o vestiário vencendo é sempre importante. Só que o time precisa ter noção de que 1-0 não garante nada. Para não ficar sofrendo até o fim do jogo, tem que ampliar logo o placar. Manda para longe, tira dali. Chega para cortar o passe. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Não souberam aproveitar o contra-ataque, perderam a posse da bola. Apitou, o árbitro encerra a primeira etapa. Opa, primeiro tempo, ok, gostei dessa figura aí, Caio. Fez o gol que deixou o time à frente no placar. Tá fazendo toda a diferença nessa vitória até aqui. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando. E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí. Bola enfiada, é para correr. Não tá valendo mais nada. A volta atrasada, impedimento marcado. Se deixar a tartaruga para cuidar, ela foge. Se afobou na hora de tocar. Se espera mais um pouco, a posição seria legal.
Preciso, intercepta o passe. Bateu direto. Pra fora, depois de explodir no travessão. Que chute foi esse, Caio? E fez o certo. Deu espaço, soltou o canudo pro gol. Valeu pela antecipação, podia levar perigo. Bobeou, eles retomam. Sofre a falta, o árbitro ligado no lance, aplica vantagem. Bem no lance, para cortar o passe. Sem chance para marcação. Segura, procura a jogada. Que lance, olha o empate. Se joga na bola o goleiro e defende. É escanteio, boa chance para empatar. Atenção, cobrou, joga na área. O escanteio sobra fácil para o goleiro sem perigo. Apesar de tantas finalizações, como mostram os números, o time segue atrás no placar, Vilani. O importante é manter esse ritmo e ter um pouco mais de tranquilidade na hora da finalização. Eles... Defendeu! Tem bola em jogo! Despacha a bola dali. Interceptado. Era bom o lance. Boa progressão no ataque. Sai o cruzamento. Vem pra área. Pressiona uma defesa. Pegou. Tem rebote. E a jogada vai. Do nada ao lugar algum. Por cima. Que bola. Perdeu. Cara a cara encheu o pé. Mandou pra fora, Caio. Mas no mano a mano, pra que encher o pé desse jeito? Bem no bote, corta o passe. Parou, parou. A juíza confirma, falta no lance. Avança bem, ganha campo. Pegou, goleiro. Desta vez melhor para o goleirão, Caio. Trabalhou bem, não deixou que o atleta fizesse o segundo gol dele. Joga sério, tira dali. Segue o jogo. A falta foi vista, o árbitro deu a vantagem. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Vai descendo com a bola. Uma bomba que passa longe do gol. Arriscar forte é uma boa alternativa, mas precisa dar uma calibrada nesse pé. Mostrou o amarelo. E foi bem no lance. Era mesmo para cartão. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. 25 minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. Vai conduzindo a bola. Deixou ele falando sozinho. Chega bem para cortar o cruzamento.
Quero ver para empatar. Gol! Para deixar tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? 1-1 no placar, jogo aberto. E 10-0 para a bola. Vem descendo, ganhando terreno no ataque. Bola recuperada. Bem, bem no desarme. Atenção, chute! Passa bem acima do travessão, o goleiro só olha. Tira a bola e sem falta. Trinta e cinco, segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. O empate não serve, instantes finais, quero a vitória. Sem problemas para o goleiro. Passe interceptado, leu bem. E a avenida na ponta está livre, pode partir. A defesa leva a melhor no cruzamento. Bola alçada, no tumulto. Manda o perigo para longe. Já no finalzinho, a um passo da vitória no clássico. A galera vai à loucura. Uma bobagem inaceitável no futebol profissional. Não conseguiram ser firmes ao afastar o perigo. Por isso mereceram tomar esse gol. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Martela, martela para tentar o empate no final do jogo. Pro gol direto. Vai bem e faz a defesa. E é escanteio, falta pouco. Olha o empate podendo pintar no finalzinho do jogo. Corta bem o escanteio, joga simples e sério. O zagueiro tá sem pai nem mãe. Mergulha para defender, boa defesa. Vem escanteio, chance de empatar. Chegou dividindo no escanteio, a bola é dele. É falta e é falta dura, ele exagerou. Cartão amarelo. Tá pendurado, vão jogar em cima dele. Sai o cruzamento, mas o goleiro dá um fim de jogo para vibrar com a galera na arquibancada. Vencer em casa é sempre bom.
Esse gol da vitória no final só veio para coroar a garra do time durante todo o jogo. Bela vitória. Jogou demais. Que partidaça, Caio. Ele fez o que a gente espera dele.